yeah. She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a bad chick. There's whispers all around, say she has a reputation. Don't believe it till I see. E aí, galerinha do meu canal, beleza? Esses lances que vocês viram antes, cara, é da minha live de ontem. Separei algumas skills aí pra vocês verem. E eu vou tentar fazer dive duas ou três vezes por semana, beleza? Hoje vamos falar sobre um novo truque pra ajudar a subir capa. Garanto pra vocês que vocês vão ficar de boca aberta o que é. Então, galera, se liga no vídeo e dá um like aí. Valeu, vamos pro vídeo. E aí, galerinha, vamos aqui para uma partida ranqueada. Aí eu tô de Mach 4, cara. Uma ranqueada pesada, que fizemos 10 kills, velho. E tô jogando aí com meu parceiro Okaida, velho. Okaida é cabuloso demais. Joga muito, foi o primeiro da guilda a pegar mestre. Pegou mestre, acho que foi em 2 dias, eu acho. Foi 2 ou foi 3 dias. E joga muito, moleque. E gente fina demais. Só é feio demais, né? Mas é muito gente boa. Galera, antes de mais nada, eu queria pedir pra vocês deixarem o like, né? Quem não for inscrito, se inscreve no canal, fortalece, patrocina aí, galera. Não custa nada não, é só pegar o dedinho aí, aí. Clique, clique. E tchau, já vou ficar bastante satisfeito e agradado. E vamos dizer assim que vocês vão me incentivar bastante a continuar mais vídeos, beleza? Vamos tentando melhorar cada dia, cada vez mais. Todos sabem que eu não sou nenhum pro play ainda, mas tô buscando melhorar a minha habilidade. Ó, ele achou aqui 2 caras, levou logo 2 caras aqui. E a gente ficou aqui em capital, lutamos aqui. E essa partida, galera, eu vou deixar rolando. Só vou falar o que eu quero falar pra vocês, a questão do truque de capa. E vou deixar ela aí acelerada o tempo todo e rolando até o final, pra vocês assistir. Que foi insano, 10 kills e um boiar na ranqueada de Mach 4, beleza? Jogamos muito. Sim, galera, antes de mais nada, eu queria dar uma palavrinha pra vocês, né? É o seguinte, eu sei que cada um tem seus motivos que tá assistindo aqui o vídeo, tá jogando o seu jogo. Uns é pra distrair, outro é pra esquecer outras coisas. E eu queria dizer pra vocês o seguinte: procure o Senhor. Deus é maravilhoso e é com todos aqueles que procuram a Ele. Então, galera, apesar de todos os problemas que você está passando, pode ter certeza que tem um Deus muito maior que o seu problema. Fique atento a isso. Tenha tempo para todas as coisas, tenha tempo para Deus, tenha tempo para jogar, tenha tempo para sua família. Não deixe o jogo dominar a sua vida, véio. Faça que Deus domine a sua vida, beleza? Então, galera, vamos voltar pro assunto. Só queria deixar essa mensagenzinha que eu senti no meu coração de passar pra vocês. Que eu passei por um momento bastante difícil aí atrás, tempo atrás. E eu sou cristão há um bom tempo. E eu queria passar essa mensagem pra vocês. Que Deus é maravilhoso, Deus é bom, Deus é fiel. E todos aqueles que buscam a Ele, Ele não deixa na mão. Fique com essa mensagem. Então, galera, vamos voltar para o assunto do truque de capa. Galera, é o seguinte, eu tava assistindo uns vídeos aí de um, não sei, é um cara que fala em espanhol, não sei se é argentino, colombiano, se é da Espanha, não sei. Que eu gosto muito dele, que ele tem uma jogabilidade muito insana, véio, muito insana. Depois vocês procuram aí, o nome dele é Rian com Y. Você bota lá, Rian Free Fire, você vai ver que os vídeos dele são insanos, véio. O cara é monstro, véio. E ele botou um vídeo lá de conselhos e tal, fui lá escutar o vídeo dele, né? Não entendo muito espanhol, mas espanhol você com calma você dá pra entender muita coisa. E ele passou uma coisa que eu testei e gostei bastante.
Muita gente tá dizendo pra passar óleo pra subir capa na tela do celular. Cara, eu passei, velho. Mas depois com o tempo ficou um grude da fera, mano. Pelo menos no meu celular. Ah, passei na testa, que é o óleo da pele. Também não gostei muito, cara. Sinceramente. E até que eu vi com esse cara e fui ver. E sabe qual é, galera? É o seguinte. Ele falou o seguinte: antes de jogar, lave as suas mãos com detergente, no caso aqui detergente de prato, que é um desengordurante, né? Você vai passar, lavar suas mãos com detergente, secar bem seca, no caso, e vai passar talco, velho. Talco, meu irmão. Você vai surpreender com o que o talco faz, como facilita pra explicar, velho. Agora lembra, velho, só passe no dedão, mano. Só passe no dedão. Eu achei de passar na mão toda, o celular foi deslizando na minha mão. Então, você deixa um pouquinho assim, em cima de alguma coisinha, na tampinha, alguma coisa. Passa o dedo, vai jogando, vai saindo, você vai passando de novo, vai jogando, vai saindo. Faça o teste, depois deixa aí nos comentários a sua opinião. Veja aí, eu usei o talco que eu tenho aqui em casa, é aquele talco tênis pé. Não sei daquele, é um verdinho que tem. Botei, cara, e gostei bastante, meu irmão. Diferenciou. Deixou a tela lisa, lisa, lisa. Como eu sou muito, o talco, ele facilita para a pessoa também não suar. Então, para você que sua muito as mãos, o talco é bem interessante. Se quiser fazer um teste aí, eu queria, seria muito importante que vocês deixassem aí nos comentários o que vocês acharam, beleza? E quem achar melhor, faça os testes dos dois, do talco e do óleo, para ver se tem muita diferença. Eu não tenho muita diferença não, galera. E eu achei o talco melhor porque deixa o celular menos sujo, velho. O óleo, o celular fica muito óleo, muito, sei lá, fica grudando, velho. Então, galera, eu vou deixar aí no caso, o truque novo, o novo truque que eu encontrei foi esse, de passar talco. E vou deixar o vídeo aí rolando. Queria agradecer a todos aí, que o canal tá crescendo devagarzinho. Ontem tive 36 visualizações na live, queria agradecer a todos, joguei com a galera da La Mafia, joguei solo. Quem quiser que eu jogar comigo, cola lá na live. Então ativa o sininho aí pra saber quando a live sair. No momento eu não tenho horário fixo, nem dia fixo, mas eu tô tentando me organizar porque é meio complicado, minha vida é meio corrida. E eu vou começar a fazer live no YouTube pelo menos duas ou três vezes na semana, beleza? E logo logo, galera, eu vou divulgar aí no canal, vai ter um torneiozinho da La Mafia, certo? Que eu e Perito TV, eu vou deixar o link do canal dele, vai transmitir. O Perito é da La Mafia também, galera, e joga muito, cara. Dá uma olhada lá, dá umas dicas muito massa e algumas notícias também lá no canal dele. Se você se interessar, vai lá no canal dele, dá um like, diz que vim pelo Capone, beleza? Vou deixar na descrição o canal, o link do canal dele, beleza? Então, galera, eu vou deixar aí o final da partida. Vocês vão ver que doideira que foi esse final aí. E a gente... Olha, se ligue nesse lugar que o Al-Qaeda... Vamos subir pra cá. E a gente ficou de boa aí. Só atirando os caras, muitos caras não viam nem a gente. E outra coisa, quando você cai, dá pra levantar aí. Isso aí você não se preocupa. Então, galera, que Deus abençoe a todos. Que vocês consigam realizar seus sonhos. Esse é um sonho que eu tô tendo esse... Tô tentando realizar aqui no YouTube e tenho certeza que vocês vão fortalecer dando like, se inscrevendo, ativando o sininho. E até o próximo vídeo. Valeu, fui. Obrigadão. Yeah. She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors
Doctors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coaxin'. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coaxin'. She likes to keep the party going. Baby, show me. When you're undressed, I heard you like to get away.